take a moment right here. Feeling like it's out here. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair. Going nowhere. Paramos aqui no grau, né? É uma parada também da estrada que chama grau. Então estamos aqui. E orem por mim pra tudo dar certo. Já deu tudo certo, eu creio. Bem, vou ao banheiro. Minha bolsinha. Eu entrei num lugar chique aqui, que eu não tava conseguindo nem sair. Chama Grau. Lugar muito legal, muito bonitinho. Bora lá, gente. Mas eu olhei agora e ele tá R$120. R$120 à vista e R$1.350 no cartão. E ele parece ser simples, ó. Mas parece ser uma delícia. Fresquinho, calor. Tô aqui no Brás, né? Daqui a pouco eu vou pro Paraguai. Gente, o kit de bolsa de menininho, ó. Duas bolsas vem, e material bom, dá pra ver que é bom, ó. R$80 o kit aqui no Brás. Olha que linda de menina, princesa. Vermelha, meio tipo borrachadinho. E esse aqui meio tipo diferente, ó. Imita tecido, né? Uma borrachinha tipo tecido. Gostei, gente. Roupinha de criança, coisa mais linda. O frio, né? Apesar de estar calor, mas... Ó, oh, amiga, aqui no Brás, ó. Belezinha, ó. Tamanhos P, M e G. É pra você brincar com suas vendas, hein? Pra você ver bons lucros. É moda. Amiga, eu tô aqui no Brás, ó. Tem uns topzinhos bem bonitinhos pra gente ir pra praia. Coisa mais linda. Gente, tô igual uma besta aqui no Paraguai. Aqui no Brás. Vontade de pegar o dinheiro e gastar tudo. Aqui não ir embora, não ir lá pro Paraguai, gente. Nossa, cada roupa linda. Com preço maravilhoso. Tô, já que eu tô pegando meu dinheiro e comprando tudo pra mim usar. De coisa. Porque tá muito preço, muito bom. Então, tipo assim, eu tô... Já que eu pego o dinheiro e gasto tudo aqui, vou pra casa. Não vou nada pro Paraguai. Não, mas eu não posso fazer isso não, né, gente? Porque... As meninas estão esperando um pedido e outro. É meu trabalho, né? Tem tanta conta pra pagar. Se eu não tivesse conta, eu ia gastar tudo comigo aqui no Brás. Ia chegar lá, chubando assim. Ai, gastei tudo, dinheiro. Mas é tipo assim. É encantador, né? Você vê as roupas. Dá vontade de você pegar uma de cada uma pra você. Mas eu vou guardar o celular, porque aqui é perigoso ficar com o celular na mão. Tá, gente? E é isso. Tchau. Isso aqui é vestidinho, só que eu não gostei, não. Esse macaquinho, que lindo, ó. Os vestidos. Lindo. R$15. Olha o shortinho, que beleza. Pra estar em casa nesse calor. R$10. Belezinha. As blusinhas, R$15. Olha essa saída de praia. Que coisa mais linda. Essa saída de praia. Que coisa show. Um biquíni, amei. Tô aqui com o pessoal no Brás. Vou voltar agora lá pro lugar, né? O ônibus. Olha meu look. Oi, meu amor. Tô aqui, ó, nas lojas chique do Brás. Olha.
linda essa listrada. Olha esse vestido aqui para as portinhas. Que lindo. Que lindo, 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 lindo. Plus size, né? Loja plus size. Olha que look plus size, que lindo. As portinhas reclamam que não tem roupa, né? Olha que lindo. Olha o céu, vai chover daqui a pouco. Então, gente, nós vamos lá comigo viajar. Eu não sei se eu vou gravar muita coisa da viagem, não, dessa vez. Porque eu não vou pra ficar, vou pra vir mais rápido. Essa vai pro YouTube, viu? Você pode assistir lá. Ô, bebê. Amiguinho. A gente passamos aqui, né, pra comer alguma coisa. No restaurante. No restaurante, paramos aqui pra comer alguma coisa. Gente, o céu, ó. Chuva. Chovendo bastante aqui. Fiz uma amizade ali, ó. Pegamos o cachorrinho que estão transportando, o bichinho. Vai comigo, que é com a amiga mamãe. Arrumei a mamãe adotiva, bem. Ah, se príncipe e princesa, meu Deus. Ah, se fiz amizade aqui na viagem. Então, gente, eu tô aqui na parada, né? E nós vamos ver tipo, que fica a boca pálida. Minha cor é pálida, né? E agora eu vou pegar o ônibus pra ir pra Foz, né? Pra de lá entrar no Paraguai. Tava ouvindo essas músicas aqui e lembrando da minha mãe, né? Essas coisas. Que essas músicas aqui passavam quando a minha mãe era viva. E dá um tristeza no coração, dá uma angústia, vontade de chorar. Mas Deus é maravilhoso em nossas vidas. E eu creio nele, que ele é o conforto, tem sempre confortado até aqui. E há momentos da nossa vida que a gente tem o conforto de Deus, mas sempre tem também os momentos, as lembranças difíceis. As pessoas que eu perdi, igual a Elias o ano passado, que não tem sido fácil. Mas eu creio que cada dia o Senhor vai dando conforto a nós, porque ninguém nasceu para enterrar ninguém. Gente, olha aqui a amizade que eu fiz, bebê. Olha outra amiguinha ali que eu fiz, ó. A amiga tá ali com outro amiguinho. Neném delícia, gente. Já deixa o seu like no canal, se inscreve aí e comenta. Bora pôr os neném pra fazer xixi. Canavia. Gente, tá amanhecendo o dia agora, né? Eu deitei agora um pouquinho pra descansar. Tô com a luz apagada. Já apaguei, não tô com coragem de levantar pra acender a luz. Tô deitada aqui, vou dormir um pouco, daqui um soninho de uma hora.
Pra eu levantar pras compras, tô no hotel da agência, tomei um banho aqui na agência mesmo. No quarto da agência, eu descansando, mas deixar descansar um pouco aqui no quarto. Porque eu vou embora hoje mesmo, não vou ficar no hotel não. Eu tenho umas pendências aí extrema pra resolver. Tenho que pagar o aluguel do homem quando eu chegar. Então não posso demorar muito aqui. E ele também vai pintar casa lá pra mim, então tem que estar lá. Então é isso, gente. Daqui a pouco. Bom dia, gente. Acordei agora, já são 8. Eu cheguei 5 da manhã, 5:30. Dormi um pouco agora, alarmou meu relógio 8 horas. E eu vou levantar que já fiquei um pouquinho deitado, já passou das 8 horas, já são 8:30, já vou estar lá no Paraguai. Senão eu não faço nada. Vamos lá comigo, vou tomar um cafezinho e vamos que vamos. Finalizando o vídeo aqui pra não ficar longo. Até o próximo vídeo. Fui.